Bota o teu chapéu. Quase feito, que botou efeito lá. Deu? Bem-vindo todos, cozinheiras e cozinheiras. Estamos de novo com Cozinha APB aos vivos. Hoje com uma edição especial, um episódio especial, porque iremos interromper nossas atividades por um tempo. Depois avisaremos. Hoje apresentaremos o vatapá. Mas antes de começarmos a falar sobre a comida, gostaríamos de fazer... Eu queria tentar falar de forma poética, de forma mais lúdica sobre o vatapá, pois o vatapá é uma culinária essencialmente baiana, né? A Bahia é um estado tão importante naquela região nordeste, que trouxe tantas coisas, música, roupa, e a culinária, que é muito, muito importante, muito diferente do resto do país. A literatura de Jorge Amado, ele conseguiu botar em todos os seus romances. E isso, no início, os primeiros romances foram pouco, mas depois a culinária passou a revelar as características do povo baiano, dos personagens dos seus romances. E aprende-se lendo Jorge Amado, e eu vou ler isso, vou fazer um excerto aqui do livro que a filha dele escreveu, a Paloma Jorge Amado Costa, onde ela diz: aprende-se lendo Jorge Amado que a comida não é feita somente para alimentar. Ela dá prazer ao ser vista, ao ser saboreada, ao ser cheirada. E, sobretudo, é possível sonhar com ela. Pois não se sonha só a imagem. Sonha-se o cheiro, o gosto e a fartura. Já vamos começar a culinária, mas eu quero fazer mais um registro. Essa culinária baiana, ela foi originada, ela foi formada, ela foi miscigenada, ela foi sincretizada com a cultura africana, da onde veio o azeite de dendê, com a cultura portuguesa, da onde veio o azeite de oliva, e com a cultura indígena local, da onde veio a mandioca, a aipim ou a macaxeira, como a gente já falou no primeiro episódio. Então hoje eu vou apresentar o mistério do vatapá. O vatapá é uma comida que muitas pessoas já comeram na Bahia, outras tantas comeram em feiras em Porto Alegre, e muitas não comeram ainda, mas a grande maioria não imagina como é que é feito o vatapá. Eu falei da macaxeira e do aipim, mas no vatapá nós não vamos utilizar o aipim. Então eu vou apresentar os ingredientes agora. Vou colocar a máscara de forma adequada, né? Para chegar perto do alimento, para não ter perigo de eu arremessar perdigotos em cima dos nossos alimentos tão nobres, lavados e escolhidos a dedo. Então nós vamos utilizar assim, ó, o vatapá, ele é um carnaval de ingredientes. Podemos fazer com limão, com gengibre, cebola, tem
várias coisas que pode botar, o alho, né? Mas eu vou fazer um vatapá mais simples, para todo mundo poder aprender a fazer o vatapá. Nós vamos utilizar o camarão, que é o nobre, não vai ter peixe, é um vatapá de camarão. Onde nós vamos separar a cabeça do camarão do corpo do camarão. E vamos colocar essa cabeça, vamos lavar ela, tirar essa coisinha aqui de dentro e vamos vamos cozinhar a cabeça do camarão. E no outro momento nós vamos saltear esse camarão, a parte do camarão. Vamos usar a pimenta vermelha, que vai ser cortada em tira. Vamos utilizar o alho poró, que vai ser utilizado de duas formas, em rodelinhas, que eu gosto de fazer esse para fazer o caldo. E na hora que for saltear, eu vou usar essa folha verde cortada de forma longitudinal e não de forma transversal. Cortar ela longitudinalmente, como se fossem pequenos cabelinhos de alho poró. Nós vamos utilizar também, para concluir o prato, nós vamos ter duas opções, o amendoim e a noz pecan, porque tem pessoas que não gostam de amendoim, tem pessoas que têm intolerância ao amendoim. Nós vamos utilizar o pão sim, é o que vai fazer a base, vai fazer o nosso creme, como os baianos chamam, vai fazer o mingau do vatapá. Esse pão, o leite de coco, como ele já está consagrado, que é feito aqui em casa, já estamos produzindo já para as pessoas que quiserem receber em casa, já temos produção já dentro de casa. O azeite de dendê, que nós tivemos a sorte de comprar esse azeite de dendê no mercado público em Minas Gerais, e ele veio da Bahia, é um azeite de dendê cobreado assim como é a pele, né, dos baianos que pegam o sol o dia inteiro na praia. A pimenta preta, para dar um contraste, e passaremos já em seguida a mostrar o modo de fazer. Ah, controverso. Aí temos ainda assim, na conclusão teremos lá o tempero verde, a salsa, porque tem pessoas que não gostam de coentro, então eu vou dar a opção do coentro e a salsa. O coentro nós vamos misturar com o amendoim, não, o coentro nós vamos misturar com a noz pecan e a salsa nós vamos misturar com o amendoim, ok? Para todos os gostos. Podemos também fazer troca, podemos botar um com o outro e tal, cada um vai fazer do jeito que quiser depois, em casa, ok? Já vou mostrar agora como fica. Pessoal, é o seguinte, esse pão é um pão dormido, né? Aquele pão que você já não tem mais tanto prazer em comer com café, com seu lanche. Você vai lasquear esse pão com a mão, né? Em vários pedacinhos, e vai colocar num pote e deixar parado com o leite de coco durante uma hora e meia, duas, pra ele ficar mole assim. Uhum. Já tá com cara de mingau. Só que depois, para nós eliminar essas casquinhas lá, amarelinha, nós vamos pegar o processador ou o liquidificador e vamos desmanchar isso aqui e criar um creme como está aqui nessa panela, que está fervendo, já tá pegando no fundo, né? O Dorival Caymmi diz que o vatapá, né, e a muqueca tem que mexer bem para não enrolar. É claro que isso tem um sentido dúbio, né, duplo, mas enfim, diz a tradição que você vai botar isso, aquele leite com pão na panela e vai ficar mexendo durante 20 minutos, 30 minutos, ok? Então esse é a base. Até ficar assim. Isso. E aí agora, com a panela fervendo no fogão, aqui eu estou aproveitando que a panela é de barro, ela fica mais tempo quente. Nós vamos colocar algumas quantidades, nossa quantidade que eu vou botar tipo, acho que uma colher ou duas de sopa de azeite de dendê.
Olha aí, olha a cremosidade desse azeite de dendê. E veja a transformação que vai acontecer com esse vatapá agora. Olha lá, olha lá. Ele vai entrar, vai se incorporar e vai mudar de cor. Saudação à Bahia. Vamos bronzear esse vatapá, olha aqui. Já misturado com leite de coco e o cheiro do azeite de dendê. Agora nós vamos aplicar os temperos todos que tem que ser colocados, né? E quando eu for saltear o camarão e o alho poró, né? Ah, esqueci de citar o tomate. Isso aí. Ok? Então esse já tá numa cor, ó, já bronzeou, já mudou de cor. Podemos botar mais um pouquinho, que vai dar um cheirinho. Quanto mais azeite de dendê, mais pesado vai ficar, né? Então, vou maneirar, tá? Ele é bem forte, o azeite de dendê. Tem que cuidar. Aí, ó. Olha só que lindeza ficou. Ah, hoje estamos sem a nossa xoxomilha Dandara, porque hoje ela tá operando a máquina. Betânia. O Ângelo, no violão, nossa despedida. Hoje, mas o Cozinha PB, os vinhos vai voltar em breve. Tudo que vocês estiverem comentando, a gente vai... É, nós vamos comentar e responder as perguntas de vocês em seguida que acabar o programa, tá, gente? Aqui não dá pra ver os comentários agora. Não dá pra ficar com o olho no peixe e o olho no gato ao mesmo tempo. Hoje nós estamos fazendo com o que dá, ok? Se for urgente, liga. Isso aí, se for urgente, pode levantar. Põe o programa. Deixa o programa terminar que a gente já vai ter no telefone. Então, passamos agora então... Ângelo, maravilha, obrigado de novo, querido. Mas vai estar bom de vatapá, daqui a pouco tu vai provar isso aqui. Gente, seguinte, ó, olha, eu esqueci de comentar. Então, aquele camarão que eu descabecei, que eu tirei a cabeça do camarão, eu peguei esse camarão, reservei ele dentro de uma panela e fervi ele durante meia hora pra fazer um caldo com esse bicho aqui. Acrescentei nesse caldo. Aqui foi um pouquinho de alho poró, mas a parte branca do alho poró, substituindo a cebola daí. Um tomate assim, mais durinho, né? Não um tomate mole. Um tomate nesse ponto aqui, meio verde, meio duro. Que agora, depois desse tomate aqui, nós vamos utilizar para fazer o salteamento dele com o gengibre, com o alho poró e com a pimenta. Ok? Então, esse molho ferveu, virou um caldo. E aí nós vamos processar esse molho. Esse molho aqui já foi coado, né? Então, as casquinhas do camarão ficaram presas no coador. E agora nós vamos acrescentar isso aqui. Para fazer para dar o gosto, né, nesse mingau de pão, leite de coco, que é a base do nosso vatapá. Aí, ó. Agora vem a obra de misturar e deixar dar uma cor homogênea. Vou até usar uma colherinha pequena, que é mais fácil. Olha aí, vem brotando o azeite de dendê de novo. Aí. Olha que a cor dele já tá de novo amarela do dendê, ó. Só que o cheiro agora e o gosto é outro. Eu tô de máscara, mas eu tenho convicção de que esse cheiro ainda tá forte com o dendê e forte com o camarão, né, que a gente colocou. Ok, gente? Na Bahia se usa mais é o camarão seco. Aqui no sul a gente tem um pouco de dificuldade de arranjar o camarão seco. Então essa maneira de utilizar a cabeça do camarão... Ela, depois de lavada e depois de bastante fervida, ela fica com a textura igual um camarão seco. É claro que vai ficar o sumo desse camarão vai ficar no caldo que a gente está produzindo. Ok? Então, voltamos ali para o nosso artista.
aparecendo. Tá tranquilo, tô no Zoom. Tá um pouquinho de... Obras ali do Conde. Um pouquinho ali de TV. Só um gotinho. Aí. Só um gotinho. A gente gosta de pimenta, bastante pimenta. Ok? Vamos lá aqui. Colocar o sal. Bota a palma de colocar o sal no creme, como estou colocando agora. Vai contar uma história da Bahia ou não vai? Então, gente. Em 1986, eu e meu amigo querido Luiz Neto fomos para a Bahia, Salvador. Luiz Neto! Ficamos hospedados na casa de uma museóloga chamada Glaucia. Depois o Neto vai me lembrar como é que é o sobrenome dela. E ela me revolucionou minha cabeça, porque eu nunca tinha chegado perto de um vatapá, né? Muito menos comido vatapá, e não tinha nem noção como se fazia. Quando eu descobri com uma tapada ali com o pão dormido, ai, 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 aí a vida mudou, né? Vou dar um destino pro meu pão, porque a vida inteira o destino para pão velho lá em casa, com a minha mãe, sempre foi fazer um pudim de pão, né? É uma coisa que eu podia fazer, eu vou fazer em breve, um pudim de pão. Pudim de pão com canela, com mascavo. Fogo. Apaga o fogo. A pimenta em cima assim, ela, né? Chegamos ao final. Já vamos montar o prato agora, né? Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa aqui no nosso roteiro. Tá. Que foi, poucas pessoas do Brasil sabem disso, Jorge Amado foi o grande editor de livros de línguas da Cortina de Ferro e da China. Autores chineses, autores russos foram editados na livraria, na editora Vitória de Jorge Amado. Eu tive a satisfação, o prazer de conhecer no museu atrás da casa Jorge Amado, de conhecer o acervo dos livros originais, livros da década de 50, de todos os livros que Jorge Amado publicou. E eu queria ler um pedacinho aqui do livro da Dona Flor e seus dois maridos. É claro que sempre tem algum tempero de machismo e tal, mas isso é da época, né? A gente tem que respeitar. A gente tem que admirar a forma que ele escreve, né? Não o machismo, gente. Ele, nesse livro da Dona Flor e seus maridos, num determinado momento ela estava falando sobre o vatapá, ela diz: em fogo lento, meus sonhos me consomem, não me cabe culpa, sou apenas uma viúva dividida ao meio. De um lado, uma viúva honesta e recatada, de outro, uma viúva debochada, quase histérica, desfeita em xilique e calandu. Este manto de recado
de recato me asfixia. De noite corro as ruas em busca do marido. De marido a quem servir o vatapá doirado e meu cobreado corpo de gengibre e mel. Ela faz uma... O que eu falei nisso? Da cor da pele da mulher baiana, que lembra um pouco o azeite de dendê. Ok, pessoal? Povo guerreiro. Então vamos montar aqui o final do prato. Temos aqui duas opções. É bom na vida sempre ter duas opções. Oh, tá difícil de aturar o Brasil hoje, parece ser uma opção só. Que acredita em terra plana e etc. Vamos fazer aqui um prato. Vamos montar um prato aqui. Ó. Vamos botar o creme do vatapá aqui no fundo. Ok, gente? Enquanto você está ouvindo o anjo tocar, eu botei sal aqui, tá? Que antes não tinha gosto. Esse aqui, ó, é a salsa. Salsa. Vou botar a salsinha. Sorry. A salsinha. Hoje temos pinça. E semana passada nós tínhamos que pegar com os dedos. Hoje temos pinça. Vamos pegar aqui a frigideira. Não é pequena, que é grande. E vamos colocar uma rodelinha na pimenta para deixar com uma cor bonita e malvada. Dois camarões grandes, que é o que vai dar dessa vez, né? Depois a gente bota mais. Aqui vai o nosso alho poró. Tá bem mingau mesmo, hein? E agora aqui nós vamos... Tá sofrido, viu? Oi? Tá sofrido aqui. Por quê? Abre lá a janela pra gente. Hã? Abre lá a janela. Mostra a obra. A pimenta pegou. Peraí, isso aqui intoxica. Então, gente, ó, não posso esquecer do nosso pecão, hein? Nem do amendoim. Então, aqui, nós vamos colocar agora o coentro picadinho, ó. Ok? Vamos terminar de processar aqui o nosso amendoim e o nosso nossa mascavelha. O camarão, depois... Uau, botei errado os camarões. Tá tudo bem. O que que tem de errado? Tá ali? Oi? É isso aí. Tá bom. O bichinho tá ali. O que que era isso que tá tocando hoje? Então, eu toquei uma série de... As peças foram todas com ritmos baianos, aliás, nordestinos, né? Primeiro foi o Forró Gaúcho do Caetano Cavalcante. Segundo foi da Lapa ao Serviço, do Felipe Coelho. E aqui a gente tá chorando tanto da emoção de ser o último episódio da temporada, quanto por causa da pimenta maluca que tá aqui, tomou conta da cozinha. É a magia. Não é chapadeira, viu? Parece que eu tô em Deus, cara. Ó, e aqui a nossa pecã. E agora a tradicional provada do Ângelo. A Dandara vai me dar a máquina agora? Ah, não, tá bem. E vai levar... Oi? Tá bem aqui. Ele vai me dar a máquina e vai levar a máquina. Vai levar. Ele sabe comer, pai. Ângelo, por favor. Prova isso aí. Esse é... Vai lá, não chega a perder. Vai ficar bonito o troço. Oi, já vai mais pra cá. É, não chega a perder. A pimenta... Dá um medo, mas... Mais um minuto, tá? Passou um pouquinho, tinha que ficar um pouquinho mais aguadinha. Agora nós vamos botar... É quando acontecer isso, gente, ó, de ficar muito gelatina, assim, muito mingau, você bota um pouquinho mais de leite de coco aguado ou um pouquinho de água mesmo. Dá aqui na minha boquinha. E ele vai... E aí, gente, como é que tá? Eu tô curiosa. Não era assim. Eu não era assim. Tu te superasse. É, vou botar um pouquinho de água pra dissolver. Gente, foi um prazer. Cozinha Bebê aos Vivos agradece todo o carinho e as mensagens que nós recebemos ao longo dessas 8 semanas, né? Foram quantas semanas? 8? 7? Acho que fechou 8 é hoje. É pra parar de contar e começar a pensar. É, vamos ficar contando o tempo. A gente fica, a gente merece quando conta o tempo. Queria mandar um abraço à minha mãe,
pro meu pai lá em Grande, a Marisa, o Francisco, pra minha prima querida Karine, que acompanhou a gente todo esse tempo. Ah, vai ter que falar de todo mundo agora. Meu amigo hoje lá em Portugal, o Richard e família o meu filhado Vitor. E a gente depois vai fazer as devidas honrarias offline, né? Respondendo na caixa. O Cozinha PB está muito satisfeito com os resultados populares e de audiência que o programa atinge. E até a próxima. Obrigado, Anjo. Olha a caravela aqui, Danara. Ó, tá com a caravela. Ah, tira a máscara, senão não dá pra lá. Tchau. Uau. Que lindo. Desligou já? Não sei desligar. Ainda continua. Não sei desligar mesmo. Como é que eu desligo? Seria isso transmitido. Gire seu dispositivo. Ah, não. Desligar a máquina, a gente não consegue desligar. Betânia, como é que a gente desliga isso, Betânia? Tá, vou botar mais um calorzinho ali. Vamos comer. Concluído, tá aqui.